E ontem, um homem de 38 anos foi preso na BR-040, em Simão Pereira, na Zona da Mata. Durante a abordagem da Polícia Rodoviária Federal, foi constatado que o carro em que o homem estava tinha sido furtado em junho de 2019 em Belo Horizonte. Questionado, o motorista disse aos policiais que tinha comprado o carro na cidade de Areal, no Rio de Janeiro, há menos de um mês e que não sabia do furto. Aí, durante buscas na casa do suspeito, que já tem passagens pela polícia por roubo, receptação, ameaça, foram encontrados 20 mil reais em dinheiro e anotações referentes ao tráfico de drogas. Ele foi preso em flagrante, levado para a delegacia de Juiz de Fora e depois encaminhado para o sistema prisional. Quer dizer, já era bandido, tentou fingir que o carro não era roubado e a polícia ainda achou esse tanto de dinheiro.